Como é que é, Malta de laço? Bem-vindos a mais um vídeo. Antes de mais, não é spoiler. Não é spoiler. Efetivamente, eu comprei mais um carro. Oh, vá, poderá ser spoiler porque não é um carro. É, é um charuto. É um charuto. Vocês sabem que eu sou um gajo de charutos. Podia-me dar para as drogas, podia-me dar para as noites, para as discotecas, podia-me dar para os casinos, podia-me dar para muita coisa. É pá, dá-me para charutos. Não consigo controlar. Muitos dos meus amigos me dizem, e com razão, e até seguidores, etc., familiares: Yuri, porquê é que tu não vendes os carros todos? E não compras um carro em condições, venda a charutada toda e compra um. Um de jeito. É pá, mas. Já dizia o Jesse do Fast and Furious 1: It's something about the engines. Eu não é about the engines. Porque se for charutada que eu gosto, é o que quero lá saber da engine. É mesmo charuto, eu gosto mesmo de charutos. Para mim é algo nos charutos que me atrai. E depois, eu nem os procuro. Se eu procuro, acho. Mas eles parece que vêm até mim, pá. Parece que me batem à porta. É assim. Uh, se vocês seguem ao meu Instagram, têm, deviam de -se seguir, está na descrição, Instagram Yuri Francês, já tinham um spoiler. Eu no Instagram às vezes lanço spoilers do que vai aparecer no YouTube. e eu deixei lá um com malta que caçou. pá, está aí uma coisa estranha né, e tal. E eles caçaram. Mas vamos ali ver o carro que ele está ali. Está ali e vamos falar mais um bocadinho. Bora lá ver o carro. Pois é, malta, não, como eu estava a dizer, não é novidade para ninguém que eu gosto à brava de charutos. Uh, se vocês seguem o meu canal, vocês sabem que eu adquiri este 106 GTI, que é um carro que eu gosto bastante, este GTI. Foi um carro que marcou uh, a minha infância, foi o meu primeiro carro, era do meu pai para depois chegou para mim, o meu IN preto. E a primeira oportunidade que eu tive de comprar um carro destes foi este. Estava um bocadinho achanantado e tal, mas temos vindo a recuperar, como vocês seguem, o meu conteúdo, se seguem, tem vindo que eu tenho vindo a recuperar o carro e o carro já está, digamos que, muito, muito, muito fixe. Está aqui um carrito à maneira, né? já está um carrinho aqui muito ficholas. Precisa de fazer ainda algumas coisas, precisa de mudar ainda algumas coisas, mas faz-se. E o que é que é melhor que ter um 106 GT? Não sei. Digam-me lá, o que é que é melhor que ter um? Não sei! É ter dois. <laughs> Caralho, o maluco é brabo! Porra? <laughs> pois é, malta, temos aqui mais um 106 GTI. E vocês não digam, por favor, não digam Ai, ora, para que é que tu queres um carro igual? Porque vocês nem sabem a torada que foi uh, a minha mulher chegar a casa e ter dois carros exatamente iguais. Se fodeu. Um de cada cor. Eu esta nem consegui convencer os meus amigos, porque os meus próprios amigos, pessoal, sangue do meu sangue, disse-me mesmo... Pá, tu és completamente atrasada, então, mas tu vais comprar dois carros iguais, man, iguais. É Epá, mas teve que ser, eu não aguentei. Temos aqui um 106 GTI vermelho, da fase 1, e digam-me lá que até não tem um bom aspecto, bom aspecto. E agora perguntam-me vocês, agora perguntam-me, Yuri, para que é que tu compraste esse carro igual? É pá, não sei. É assim, apareceu uma boa oportunidade, e eu, boas oportunidades, não, não, não as deixo fugir. O carro está completamente original, que é coisa rara nos nossos dias, tenho que admitir que GTIs originais simplesmente não há. E, e eu já vos vou mostrar aqui uma coisa que me fez atrair. Aliás, mais que uma coisa. Começando aqui, deixem só para não bater ali com o espelho. Começando aqui pelos interiores, assim vocês veem melhor. Olhem só os interiores. Digam-me lá que o carrinho não está muito, muito porreiro. Deixem-me só passar aqui para os de trás. Digam-me lá que o carrinho não está muito fixe. O mesmo aqui para do passageiro. Pá, está um bocado descuidado. Está muito sujo. Nem o lavei ainda. E depois. Vocês conseguem ver quantos quilómetros tem? Eu vou chegar lá. Eu vou chegar lá. 160 mil km, má à frente. 160 mil km. Já não se acha GTIs com 160 mil km. Tem de admitir que é difícil achar um GTI com 160 mil km. E depois, venham lá ali comigo, que eu vou só abrir o cabo. Venham cá comigo. Chegando aqui ao compartimento do motor. Sobe, sobe, sobe. Precisa ali um bocadinho de lubrificação nos amortecedores que ele não está a conseguir subir sozinho e aí vai ele. Temos um GTI assim completamente original, 100% de fábrica ia deixar fugir uma peça destas, às as 11 as no farol, nunca na vida, meus amigos, mais à frente, não? já não é? Não consigo, não consigo. O que é que o carro tem? assim de caras estragado é aqui tem este toque aqui que pá, digamos é pá, não é um toque nada especial digamos em bom português é um toque de merda mas pronto, dá aqui, tem aqui esta moçazinha, saltou o friso, ainda esfolou aqui este bocadinho e tem aqui, pá, digamos este toque e aqui à frente também tem aqui, como vocês veem, está aqui um bocadinho achanatado agora a nível de interiores tá pá, tá muito ficholas. tá muito ficholas. GTIzinho, uh, e aqui este carro tem uma coisa que eu gosto bastante que é este meu GTI há quem tire não tem frisos mas este carro já não tinha e este tem frisos é eu gosto à brava dos GTIs com frisos eu acho que fica o carro muito muito mais robusto Hum, pá, eu gosto a brava do, do carro assim Agora, vocês dizem Epá Yuri, o carro está imaculado O carro está imaculado Não, não está Este carro está Porreiro, original Mas muito cuidados. Vocês veem que eu até tenho aqui uma toalhinha Que ele tem aqui muitas fugazinhas hum, tá, Precisa de pastilhas Precisa de discos Precisa de barra, precisa de sinoblocos da barra estabilizadora. É pá, precisa aqui. Está muito descuidado a nível de manutenção. É o contra deste carro. É pá, tá. É típico carro de cota, que era o que o carro era. Anda, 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 anda. Tá bom, anda, anda, anda. anda. Tá bom, anda, anda, anda. E ouve-se a barra ali a bater embaixo. Trava já. sou o cheiro de pastilhas. Paras aqui o carro, parece um passador. Pinga um bocadinho daqui, pinga um bocadinho dali. Pá, eu não gosto de carros assim. É, é pena. Está muito, não, não vou mentir. Não está descuidado de, de manutenção, está muito descuidado de manutenção. Tem o normal, óleos filtros de distribuição. Óleos filtros distribuição, pronto. Uh, quer dizer, distribuição só o volume, o carro tem 160 mil. Mas óleos e filtros, tenho ali todas as mudanças feitas, isso está à maneira. Só que o resto não são picuinhas como nós somos. Nós, malta, que gosta muito de carros, somos mesmo picuinhas. E este carro está um carro que de... precisa aqui de carinho. Agora, voltando ao tópico de. Porque é que eu comprei este carro? Até vou aqui para dentro para a gente falar aqui dentro. Agora para que é que eu comprei este carro? Este carro eu tenho aqui várias opções. Primeiro, como eu tenho um igual e surgiu-me esta oportunidade de ter outro, eu vou tentar fazer uma troca com alguém que tenha um G40 ou um Turbier. Um Renault 5 GT Turbo. Portanto, tu se tiveres um G40, um Turbier, MK2, que eu não gosto do, do MK1. Esteticamente, eu gosto pessoal, gosto mais do MK2. Um Renault 5 GT Turbo. Que queiras fazer um negócio comigo, depois vemos se envolve dinheiro ou não, trocas de parte a parte, o que é que seja. Eu vou tentar para ter um conteúdo diferente. Eu já recuperei um GTI, estou a recuperar, refazer outro igual, poderá não ter o mesmo feedback. Então eu fazia esse conteúdo uh, noutro, no mas o carro tem que estar minimamente, pelo menos como este está, não é? Não vão dar um xereco todo entortado de longarinas e não sei que quê. Se não, opa das duas uma, ou vou fazendo conteúdo nas calmas, nas calmas, arranjando uma coisinha, daqui a dois ou três meses arranjo outra, nem preciso de filmar, porque, a bem dizer, ou então filme, digam-me vocês aí, se quiserem que eu filme, eu filme. E vou recuperando o carro, porque um GTI 100% original, com 160 mil quilómetros, arranjadinho, colocado à venda, está aqui uma mina. Está aqui uma mina, é verdade, é, a verdade é essa, meus amigos. Não, não não sei o que é que irei fazer. A minha ideia principal, vou ser sincero: é tentar ir uma troca com outro carro. Um G40 que eu adoro, um turbie que eu adoro, um Roncinho Gira Turbo que eu adoro. E para fazer um conteúdo diferente, porque não, em bom português não faz sentido ter dois carros exatamente iguais. Portanto, malta, digam-me aí nos comentários o que é que acharam do charuto, o que é que acharam aqui deste. GTI vermelho uh, se acham boa ideia fazer uma troca deste carro por um G40 Outro carro assim para a gente fazer um conteúdo diferente e pá pronto se, se eu não arranjar ninguém para fazer uma, uma troca para diversificar aqui o, o conteúdo eu vou, vou fazer neste um mês compro discos, pastilhas no outro mês compro blocos. no outro mês pá, faço uh, reparo aqui as fugas todas no outro mês faço uma revisão e, vou, e vou, vou fazendo com isto. Tenho um GTI na garagem original com 160 mil km, que dois para amanhã arranjadinho, e se estiver impecável, poderei sempre dar à retoma depois num carro mais fixe. É isto que eu tinha para vos dizer, malta. Comprei outro 106 GTI. Na descrição vai estar o meu Instagram, minhas redes sociais, todas as plataformas de apoio, tudo o que é que preciso saber. O meu e-mail para entrar em contato, para reviews, para tudo o que for preciso. E pronto. Desculpem lá, mas eu não tenho cura. Temos dois 106 GTIs. GAS! E para quem ficou até ao fim, eu não vou dar um arranque, porque este carro estava parado há dois anos, não faz inspeção, nem tem seguro. Há dois anos estava completamente parado, para quem ficou até ao fim, eu não vou dar um arranque, mas vou pôr o carrinho a trabalhar para vocês ouvirem. Ele faz um bocadinho de barulho, porque como eu tinha dito, ele está descuidado de manutenção e a linha de escape está, está assim, tipo, a modos, cheio de furinhos. Então parece que estamos no Cup Track Day, mas vamos lá por isto a trabalhar, ora dar a chavinha impecável má frente, impecável, vamos aqui ver o motorzinho a trabalhar vocês estão a ouvir aquele, aquele berrr é, é o escape, linha de escape está um bocadinho a fanadinha, olha aqui o motorzinho a trabalhar, olha para isto Peço um gatinho! Peço um gatinho! <laughs> vamos lá desligar isto, senão o vídeo fica muito, muito longo. Uh, e vamos desligar. Aí está! E pronto! Este carro foi mais um daqueles que me veio cair às mãos. Foi um senhor que me perguntou: pá, tenho ali um GTI parado há dois anos, não vou fazer nada daquilo. O carro só me está a atrapalhar onde está. é Eu preciso do espaço e levar-vos o carro daqui. Até um favor que me fazes, mas precisa de ser arranjadinho que o carro está um bocadinho maltratado. Eu, olha, fui lá ver o carro, gostei, dei cabos, pegou a primeira, veio logo comigo para casa. <laughs> logo comigo para casa. Nem perguntei a ninguém. Cheguei, carreguei. <laughs>